aparência, mas isso daqui tá bonito, hein? Bebieto, Bebieto! Conta pra gente, conta pro pessoal do Meier do Sabor, o que é que você tá fazendo hoje? É uns espetinhos pra poder mostrar a Dona Jô. Ah, e a Teresita sabe que você tá mostrando seu espetinho pra outras mulheres? Isso, não é nada disso, é espetinho de churrasco, cara. Isso, isso, então continua. Continua porque a Dona Jô é muito exigente com sabores. Ô, Leandro, você tá me desconcentrando, cara. Espetinho é um negócio muito complexo, entendeu? Então se concentra, cara. Faz o melhor espetinho da sua vida. Joga o espetinho na cara da Dona Jô, cara. Muito obrigado pela tua motivação, mas o dia que eu for jogar alguma coisa na Dona Jô, eu te chamo, tá? Então vai! Vai, querido, vai! Confiança, Bebieto, vamos! Tenho certeza que o seu tempero é muito melhor do que o da Dona Jô! Vai! Se joga, cara! Agora eu vou postar tudo isso aqui na internet, na página do Mestre do Sabor e vamos bombar o nosso programa! Você vai ver! É, a primeira leva já tá pronta. Eu vou provar o meu valor. Que tu fez espetinho pra mim. Ô, Tetê, o meu espetinho atiçou a tua gula, o teu sexto sentido, é? Você sabe que eu não preciso do sexto sentido, que eu sinto teu cheiro de longe. Tetê, você tá sempre preparada. Tu leva garfo até pra igreja, né, Tetê? É claro que se tiver o milagre do peixe, eu tô pronta. Então quer dizer que tu tá pronta pro meu espetão? Ai, Bebeto, me espeta! Ai, me espeta, Bebeto! Eita, ei! O negócio tá bom, hein? Esperta, bebê! Não, mas você, foi. Aí ficou nervoso, cheiro gostoso, né, bebê? Muito uma gostoso. Uma delícia, eu chego a fechar o olho assim, ó. Eu lembro meus colegas que vêm de churrasco lá no Salgueiro, quando eu saio do samba, 6 horas da manhã, tem que ter churrasco, porque esse cheiro é muito bom. É, cheiro não é tudo. Que cheirinho, hein? Nossa, cheiro é tudo, né? Que é isso aqui? Mas é um negócio que eu tô preparando aí. Pode provar, não paga nada, não. Que isso? Mesmo se tivesse que pagar, cara. Eu vendia minha alma pra um agiota pra poder comer isso aqui. Com certeza vai acabar rapidinho, porque o cheiro é muito bom. Ai. Tá passando mal? Tô passando mal com esse cheiro delicioso. Ai, que delícia. Que cheirinho. Ah, Zélio, pega leve. Também não é pra tanto, né? Eu, hein? Pô, mas é legal ver o Bebeto ajudando aí, né? É mesmo, né? Chega a dar um negócio aqui assim, quando a gente vê assim, né? Um homem assim ajudando uma mulher. Ai, é coisa linda, né? Quando eu me deu até um negócio. Palmas pro Bebeto. Palmas pro Bebeto. É. Que palma o quê? Homens, né? Só porque fez um churrasquinho de nada, já tá se achando. Não, peraí, dona Jô, olha só. Ah. O teu cozinho todo mundo conhece. A gente sabe que é um sabor maravilhoso. A sua maneira de cozinhar, esse tempero, isso tá na nossa alma há 12 anos. O Bebeto é que é novidade, pô. O Bebeto é que é surpreendente. Peraí, velho, tu quer me ajudar? Não precisa me ajudar, não. Deixa assim mesmo, cara. Ô, Tetê, Tetê, olha só, Tetê. Olha aqui, ó, que maravilha. Ó. Mas é muito delícia mesmo, né? Tá pra nascer homem que Tereza não consiga tirar a calça. Mas tá um pouquinho larga. Que eu fosse você comer mais um bocadinho pra ficar justinha e depois tirar de novo a calça. Oi, gente, cheirinho tá bom, hein? É, sou obrigada a admitir que o cheirinho tá bom. Ô, Lindomar, aqui, ó, experimenta umzinho aqui, ó. Ah, infelizmente eu não posso, que eu tô de dieta. Ei! Você é bobo? Vai fazer desfeita? Um pedacinho só, vai! Tá. Eu vou pegar então só umzinho, só tá? Só um. É, quer dizer, acho que eu vou pegar doisinho, né? Que esse aqui é bom. Só trêsinho pra fechar a conta. Ué, Tito, agora mesmo tava reclamando, falando que tava de dieta e não pegar o pH. Larga aí! Larga isso aí! Que eu quero ter certeza que você não vai engordar, que eu vou tomar conta das tuas medidas. Vamos lá no quarto. Ô, minha padroeira dos quitutes, isso tá bom demais, gente! Vamos, eu vou tirar essas medidas. Vamos. Dona Jô! Tô aprovado? Tá aprovado. Pra mim tá aprovado. Você se chama Dona Jô, por acaso? Ele falou comigo. Ai, homens, sempre acho que eles sabem de tudo. Que saco! Então quer dizer que não vai rolar? E se eu fizer uma coisa bem gostosa na airfryer? Ó, se ele fizer na airfryer que nem ele faz o churrasquinho, olha aqui que delícia. É claro que tá aprovado. Eu sou fã do Bebeto. Ah. Bobagem isso, tá? Um espetinho. Um espetinho. Isso aí é mais fácil que fritar um ovo, ou... É. Que pessoa mesmo? Olha aí.
Coraçãozinho frio com batata. Vem cá, impressão minha, a senhora tá com ciúme. Eu com ciúmes, Bebeto? Meu amor, você está diante da maior cozinheira do Meia. É ciúme sim. Não é. Ciumenta, ciumenta, vai. Ciumenta, ciumenta. Prova mais um, prova mais um, prova mais um. Vou mostrar pra dona Jo que eu não faço só espetinho. Deve ter alguma receita aqui. Receita de air fryer não tem aqui. Deve ter em algum lugar escondido uma receita. Um orégano estragado? Nossa senhora. Tudo vazio. Parece cenário do Vai Que Cola. Cumate! Ué, Bebê, tá fazendo o que aqui no pai da minha cumate? Ô, Tetê, você curte um salsichão? Não, é porque eu tô com pressa, entendeu? E o fogo tá muito alto. Ai, como é que tá esse fogo, bebê? Fala pra mim esse fogo. Tete, olha só, eu aprendi umas paradinhas novas assim pra poder dar uma apimentada, né? Ai, bebê, pelo amor de Deus, você falando assim, essas coisas tudo me interessam, sabe, bebê? Mas assim, mas tipo o quê? Me fala. É com pimenta, entendeu? Pimenta? Pimenta, pimenta? Pimenta, pimenta. Bebeto, olha onde você vai botar essa pimenta aí. No meu ou no teu? Ei! Bebeto, você falando assim, chega a me dar um negócio aqui no joelho. Que... Ah, assim, ó. No joelho, no joelho. Que ideia maravilhosa. Depois você me ajuda a fazer uma cueca virada, tá bom? Pra depois da comida, pra depois da comida. A criatura vem aqui, me atiça, fala da pimenta que vai botar no meu, no dele, e depois mete o pé. E no episódio de hoje nós vamos ser Bebeto desafiando a dona Jo. Eles vão mostrar as suas especialidades. E Bebeto vem mostrando o seu maravilhoso joelho gourmet contra a dona Jo, que vem com seu estrogonofe. Peraí, a música aí, João. Alejandro, o que a gente ganha com isso? A primeira lugar vai ganhar a grande troféu. A troféu de meia de sabor. Obrigado, assistente. Desde quando meu abajur é troféu, gente? Tá, dona Jo, aceita. É um troféu lúdico, dona Jo. Vocês terão 15 minutos para cozinhar. Estão prontos? Prontos, mestre. Valendo. Traz o produto. Opa, peraí. Por que espalharam as coisas todas, os ingredientes todos pela sala, se a cozinha logo ali? Pra ter mais emoção, cara. Cállate. Atenção. Vocês têm apenas 10 minutos para matar a fome. Peraí, já passou 5 minutos? Isso aqui é televisão, querido. Cada segundo é uma fortuna. Mas não deu tempo nem de assar a massa. Misericórdia. Pra mim, o tempo está ótimo, mestre. É isso que eu quero. Eu quero sangue, disputa. Eu quero audiência lá em cima. E audiência? Só o Zélio que tá assistindo. Era pra assistir? Eu não tava assistindo, não. Eu tava curtindo aqui uma mina que eu tô afim. Bebeto, conta pra gente o que é que você tá cozinhando. Conta pro pessoal de casa. É um joelho gourmet que já tá aqui na airfryer, certo? Então agora eu vou preparar um molho muito especial. Ai, que delícia, que gostoso, seu gostoso, que delícia! Atenção, participantes! Faltam apenas 5 minutos para matar a fome. Sim, mestre. Zélio, meu assistente querido, conta pro pessoal de casa. O que é que você cozinharia se você estivesse participando do programa? Eu faria algo bem contemporâneo como um FP. Ai, que desequilibrado. Ele quis dizer PF. Na verdade, um FP. É um PF desconstruída. Você pega molho, bota carne, bota feijão por cima de carne, arroz por cima de carne e depois uma camada de tartar de banana. Ou seja, uma merda. 3 minutos! Sim, mestre! Dona Jo,
Durandio, conta pra gente, conta pro pessoal de casa. O que é que você está cozinhando aí, Durandio? Estou fazendo meu delicioso estrogonofe, que é au concours com a minha clientela, né? Mas tem um plus, minhas ervinhas, olha aqui, diretamente da minha horta orgânica. É isso aí, Durandio, vem com tudo pra competição competitiva, sim, maravilhosa, sim. Gostosa. Ai, sim! Atenção, pessoal, só falta um minuto pra entrar pra participar. Sim, mestre! Não, olha só, pra mim chega, não dá pra trabalhar nessas condições, eu não gosto desse negócio de culinária aeróbica. Eu tô fora disso aí. Atenção, pessoal, o tempo acabou. Mas tá errado, nem passou um minuto. Não acabou, não acabou. Ainda faltam 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tirem a mão do prato, levantem a mão. Ah, peraí, isso aí é competição ou é assalto, hein? Agora que entrem os jurados. Tá jurada também, é? Por que tu chegou agora? Porque eu entro na hora que eu quero e só vem na hora de dar minha opinião, Yorks. Bebieta, nos últimos segundos da prova, você se enrolou um pouquinho, né, querido? Essa competição tá muito tensa. Não, a competição foi tranquila. Eu dei o meu melhor. Bom, em termos de apresentação do prato, eu acho que deu empate, porque tá horroroso. Esses pratos são horrorosos, tá uma merda. E agora vamos ver a degustação. Vamos ver quem é o grande campeão dos Meier do Sabor. Depois dos nossos comerciais. Estamos de volta dos comerciais. Vamos agora saber quem é o grande campeão. Os nossos jurados já estão com a garfa e a faca na mão, desculpa. Até o garfo dele é gay, né? Voltamos nos comerciais. Vamos ver agora quem é o grande campeão. O grande cozinheiro. Os nossos jurados já estão com o garfo e a faca na mão. Vamos ver quem eles preferem. Bebieto ou Dona Jo? Epa! Ih, gente! Que isso? Que isso, produção? Produção, o que esse gostoso tá fazendo aqui? E a estrogonofe, joelho! Ih, cara, o que aconteceu com o Lindomar? Não é nada, não. Eu tô fazendo uma dieta pra ele. Dieta? Que dieta? Aqui é a dieta Jesus onipresente. Ele fica sem comer o dia todo. Ele fica sem comer nada o dia todo, coitado. Mas depois ele vai comer. Depois que ele fazer as fotos dele, que ele entrar na calça lá de grama, que tiver gostoso, aí ele come. Tá tudo certo. Não, não tá certo, não. Isso é uma loucura. Ele não pode ficar sem comer. Boa básica, mas ele tá ótimo. Aí. Lindomar, seu gostoso, larga esses pratos da competição. Ele tá fora de si, cara. Ele tá fora de si. Lindomar, devolve. Lindomar, devolve. Que isso? Tá delirando. Completamente desequilibrado. Bom, pelo visto, não vamos saber quem vai ser o grande campeão. Ele levou os pratos. Então vamos fazer outra prova. Não, não, chega. Pra mim, chega. Dona Jo, olha só, eu até gosto de cozinhar, mas essa maluquice eu tô fora, tá? Dona Jo, a senhora me desculpa, tá bom? Ainda bem que não teve resultado, porque com certeza a senhora ganharia. Não sei não, viu? Porque do jeito que Lindomar devorou essas comidas lá fora, acho que seu joelho tava, ó, uma delícia. Dona Jo, Dona Jo, você é a primeira e única mestra do Meier. Dona Jo, você é maravilhosa. Muito obrigada. Muito obrigada. São anos e anos esperando por esse troféu que eu vou deixar aqui mesmo, na minha mesinha, onde ele sempre esteve. E você, Bebeto, preciso te pedir desculpas, né? Porque eu peguei pesado com você, né? Eu não sei o que me deu. Ah, mas eu sei o que te deu. O que me deu? Foi essa maricó aí, ó, essa cubana ridícula. Essa piranha. Tá? Ela fez você ficar contra bebê, seguir bebê ficar contra você, como é? Ele ficou vendo botando lenha na fogueira, ciscar um contra o outro. Ó, eu sou testemunha, isso aqui não vale nada. Não. E aí, Alejandro, tens alguma coisa a dizer? Eu tenho sim, Dona Jo. Hoje eu acordei completamente desequilibrado, Dona Jo. Eu tava entediado, sem nada pra fazer, eu tava triste. Eu acabei ficando mau caráter. Entendeu, Dona Jo? Tratando vocês mal.
querendo criar esse programa da discórdia, dona Dilma. Desculpa, dona Dilma. Eu te amo, dona Dilma. Eu amo vocês. Que delícia. Gostosa. Oi, gente, Tereza, desculpa, me atrasei um pouquinho porque eu tava procurando um look, né, pra ser jurada lá do concurso de rainha de bateria do Serol. Ah, tá linda. Arrasou na prancha, tá esticadinha, tá bonita mesmo. Arrasou. Mas quem tem que aparecer é a rainha, não é você, né, Virginia? Não, amor, mas você vê lá, quando a gente assiste o Luciano Huck, por exemplo, as juradas ali do Dança dos Famosos estão todas sempre chiquérrimas, né? Então eu tenho que manter o nível, amor. Ah, entendi, velho. Mas no caso de lá, elas são famosas, você não é nada. Piranha! Hola, hola, ¿qué tal? Hola para todos. Hola, maricón. Hola para você também, Teresita, que eu sei que você adora. Que é isso aí, Alejandro? Tá de folga? Não, eu sou solteira e decidi tonificar o meu corpo. Ah, tá. E para quê? Eu posso saber? Para pegar homem. Ih, gente. Então tem que malhar mais, tá? Porque o corpinho tá de médio pra ruim, tá bom? Olha, querida, se eu fosse seu marido, eu até te dava ouvidos. Como não sou, fuédate. Dá licença aqui, ô vagabunda, que eu tenho que falar com minha amiga. Olha aqui, que horas a gente vai lá pra esse encontro maravilhoso no Serol? Então, Fez, eu acho falar com você. Ah. A gente tá esperando, que aqui é igual Dança do Famoso, a gente tá esperando a jurada. Ah, a jurada? Eu posso saber quem é, só pra entender se tá do mesmo level. E aí, tava com saudade de mim? Quero, Souza, que a gente tava com saudade de você há muito tempo que tu não vem aqui, mulher. Pois é, 4 anos. Rola, Susan. Rola, agora não, tá? Daqui a pouco, talvez. Gente, eu adoro Susan, mas eu acho um problema ela ser jurada junto comigo, hein? Por quê? Qual o problema? Por quê? É porque é o seguinte, nós somos muito parecidas, entendeu? Pessoalmente aqui nem tanto, mas no vídeo, quando enquadra nossas carinhas, a gente fica idêntica. Então eu tenho medo de confundir o público, entendeu? Já sei. A gente diferencia no penteado. Ah, eu acho que funciona. Né? Então é uma boa estratégia, verdade. Então isso aqui é o maridão. Gente, eu tô sabendo que vocês casaram! Amiga! Ó! Oh, e atualiza! É, acho que você não acompanhou a última temporada da minha vida. Tudo bem. Eu acho que não. Amiga, ele é X! X! No Brasil não existe homem pra mim. Te entendo. Não entendeu? Tá, mudando de assunto. Você, pensou na minha proposta de fazer aula de samba de novo? E ó, você é samba beça, dá o nome e sobrenome, linda de maravilhosa. Mas eu, graças a Deus, eu não preciso, porque eu já nasci musa. Aula de samba! Aula de samba eu quero! Aula de samba, eu sou ótimo no samba. Gostei, eu sou gostei. Ótimo, eu quero fazer aula, eu quero conhecer mais novos na aula de samba. Não tô nem te reconhecendo, Alejandro. É, acontece, maricona, a vida é assim. De vez em quando, a pessoa que a gente conhece mostra a verdadeira cara. Obrigada. Com licença, vou pegar homem. Vai mesmo, sua piranha! Gente! Gente, agora sério. Quê? Eu tô achando que ele já tem outro. Não! Perdi nada, não. Ele te ama, Ferdinando. Ele já tem outro, Tereza! Desculpa, Sus, o que você falou? Você tem certeza? Eu acho que sim, eu tô desconfiada. Pronto, agora é só aguardar. Oi, Lindomar. Ô, dona Jo, você desculpa eu entrar assim. É que eu tô precisando dos conselhos. O que foi? Tem que ser rápido, que o meu paciente tá quase entrando ali, tá? Não, 5 minutinhos, 5 minutinhos. O que foi? É.
essa viagem da Jéssica aí com a turminha dela no teatro, né? Poxa, mas Jéssica tá indo a trabalho. Não, eu sei que é trabalho, dona Jô. Mas ela nem disse na hora de sair se a gente ainda tava junto, entendeu? E você sabe como é que é artista, né? Esse povo da TV aí, eles já tudo namoraram entre eles, tudo lá. Ô, Lindomar, sem preconceito, tá? Confia. Cara, você tem que confiar nas escolhas da sua namorada. E Jéssica te ama. Eu amo ela demais da conta, dona Jô. Eu até juntei um dinheiro lá em Murundim pra vir pra cá pra casar com ela. Mas então o que que tá impedindo? É minha insegurança, dona Jô. É, a Jéssica é pô, tranquinha, esse bicho solto, entendeu? Ela sai sem disparada, eu não consigo aguentar ela, sabe? Opa, peraí, aqui, ó. Tá entrando aqui. Ô, Lindomar, respira, cara. Confia, não pira. E, ó, vai distrair sua cabeça. Vai se distrair enquanto a Jéssica tá viajando. Daqui a pouco a gente fala de novo, tá, Lindomar? Vai na paz. Bora. Oi. O cara que não dorme a dia, que não tem condição. Não, e essa outra aqui também, ó, não cativou. Não. Ih, gente, olha essa daqui. Não, essa aqui tá fora pra mim, tá? Porque ela não samba nada, só tá dando truque. Olha, eu não sei, não, mas olhando assim, direitinho, olha assim, ó. Eu acho que caíram quase todas. Eu acho que a gente vai ter que fazer uma nova seletiva. Será que não estamos sendo, assim, muito criteriosas também? A gente tem que parar e pensar sobre isso, né? Ferdinando, o caso aqui agora, a gente estamos indo pra onde? Pra Sapucaí. É. Verdade. E você falou Sapucaí, sabe o que me lembra? Ah. Eu. Sou muito doida. Ferdinanda, você tá querendo ser rainha de bateria? Eu tô. Agora eu tô. Ferdinando tem talento, tá? Samba dessa. Meu sonho é ser um dia, tipo a Cacau Protásio, que quando passa naquele setor 1, a arquibancada vai abaixo, amor. Sério, vocês já viram? Ela para a Sapucaí, tá, meu bem? Aí é meu sonho um dia fazer igual a Cacau. Ah, mas tu vai parar, mas olha só, Ferdinando, tu pode até ser candidata, mas aí tu vai desfalcar o júri. A gente vamos ter que fazer o quê? Botar outra pessoa no teu lugar. Ah, tá, mas é mais fácil colocar alguma pessoa no lugar dele do que, né? Sim, era o que eu tava tentando explicar pra ela. Gente, vocês estão falando aí de escolher gente maneira? Estão falando a minha língua. Ah, para, Juninho. Tu mesmo falou que não entende de samba. Não, eu não entendo muito, mas na verdade, pô, eu entendo um pouco. Agora tu vê Ferdinando, agora quer ser candidata. Ih, pô, gente, aí, de repente eu posso usar a visibilidade do carnaval pra divulgar aqui a minha academia, meu cross training. E tu já falou com dona Jô? Então, tô falando, né? Tá quase 99% certo aí. Agora só falta fechar com Suza pra ser professora. Tá, eu topo, tá? Mas a nossa relação vai ser estritamente profissional. Quê? Eu nunca pensei o contrário, cara. Eu nunca, sim, de maneira nenhuma. Até porque onde se ganha o pão não se mete a carne, né? Não se não come a carne. É muito safado mesmo, não acredita, né? Tá que eu tô lá mesmo, o negócio manda e diz que... Ó, fala nada não. Eu vou lá no Serau, que eu vou avisar que, pô, a gente prorrogamos o concurso. A gente prorrogamos. Beleza. Susan, não que eu não saiba sambar, né? Porque ao longo aqui das temporadas eu já demonstrei que eu sei sambar, enfim. É claro que você samba, Ferdi. Sim, mas eu queria, assim, uma reciclagem. Será que você podia me dar umas dicas? Claro, vambora. Então vamos, como é que seria? Não, gente, tá faltando profissionalismo, hein? Se vai ter aula de samba, vai ter que pagar pra mim. Pode virar. Ai, gente, ó, se liga, hein? Dá pra mim, eu sou professora, vai. Ó. E aí, Juninho? Posso entrar? Pode entrar. Aí, dona Jô. Ah. Arrumei um investidor. Que ótimo! E posso saber quem é o investidor? Então, tá o de Lindomar, tá ligado? Porra, o cara é fechamento. Falou até pra eu dispensar o antigo investidor. Não é Lindomar? Lindomar, mas Lindomar quebrou. A família dele toda faliu. Sério? Não, é. Mas ele falou pra mim que tava com dinheiro aí guardado. Mas ele tem um dinheiro guardado pra casar com a Jéssica. Então o investimento é Jéssica. Pois é, dona Jô, mas é... não sei, parece que eles terminaram, né? Eu fiquei na resenha com ele agora há pouco, 3 cenas, sei lá, atrás. O cara tá tristão, bro. Eu fiquei, assim, bem comovido, só não chorei porque, porra, homem não chora, né, bro? Não, sério, eu nem lembro a última vez que eu chorei, acho que foi no parto. É, mas Jéssica vai ficar muito triste quando souber disso. Eu vou ligar pra ela, isso sim. Abriu, ó. Ó. De braço. Presença aqui, ó. Rainha tem isso, ó. Vamos fazer. Dois.
Isso. O braço sempre bem aberto, assim, ó, imponente. Minha bola, até que horas vai essa palhaçada aqui que eu preciso malhar agora, queridas? Você vai querer disputar o espaço aqui agora também, é isso, Alejandro? Calma, gente. Alejandro, vem sambar com a gente, porque é um ótimo aeróbico e ainda é lúdico. Você se diverte malhando. Tuepo, já quero. Você tinha fechado exclusividades comigo, Susan. Ah, a Ferdinando. Ó, eu sou do interior, também queria aprender a sambar. Ah, virou esculhambação agora. Ê, todo mundo quer sambar. Ê! Todo mundo pode sambar. Peraí, que palhaçada é essa aqui? Que isso? Eu, hein, gente? Ué, se começou a aula aqui, vocês vão ter que pagar a mensalidade. Eu não vou pagar. Eu sou funcionário, eu tenho permuta. Aula inaugural não tem que ser de graça? Cobra do Lindomar também. Não, eu sou sócio. É isso aí, gente. Essa é a grande novidade. É, Lindomar tá investindo aqui no nosso estabelecimento, né? Que, aliás, eu planejei meio mal, né? Tá mó galera na academia, mas não tem um pagante. Eu quero ver se eu vou ganhar minha diária, né? Não, mas é, a gente tá combinado de pagar contratualmente por mês. Eu não assinei contrato. Não, porque tá no jurídico, porra. Eu ainda, não saí. Tá, gente, vamos pra aula, vem, ó. Vamos. 7, 8 quadril, vai. 1, 2, 3. Ó, quadril, mais o quadril. Vai, coloca o braço. Agora rebola. Paqueta pro forró, cara, esse concurso. É muita mulher bonita, mais de 2 mil mulher. Tinha até tia Rose lá, 67. Tava lá sambando, gente. Como é que eu vou escolher? É um monte de tipo de gente. Olha, pra quê? Olha, falar pra vocês, é impressionante, sabe? Porque eles, mesmo com interesse em tomar conta aqui da minha pensão, né? Cagaram pra mim. Cagaram. Nenhuma surpresa de aniversário. Mas tudo bem, tudo bem. Eu já tô aqui colada com meus novinhos, já me ligaram, me dando parabéns. E eu vou sair com o meu Romeu. Isso rola, sim. Rola, dona Jo, rola. Você fica com a sua rola que eu fico com as minhas, tá? O que houve, dona Jo? Tá borocochocita? Eu tô muito borocochocita. Ah, já sei o que houve. Pera, eu não posso dizer. Já não sei nada. Quer um abraço, dona Jo? Abraço? Por que você quer me dar um abraço? Alguma ocasião especial? Ocasião especial? Sim. Uma data importante. Vai, lembra? Não me recordo. Ai, até você, Alejandro. Ah, lembrei. Lembrou? É o dia de um aniversário. Ai, aniversário de quem? De um amigo. Porra, Alejandro, francamente, até você... Mas olha aqui, vou te dar outra chance, tá? É, olha só, que dia é hoje? É o dia do charuto cubano? Existe esse dia? Eu nem sabia. Mas olha aqui, ó, eu vou te falar assim, vou te dar uma dica, tá? A respeito de uma mulher maravilhosa que você ama, que é muito importante na sua vida. Shakira! Shakira, Alejandro, não. É uma mulher brasileira e especificamente aqui do Meia. Calma. Já sei. Pero, já não sei. Já não posso dizer. Pero, já não quero. Porque é um segredo. Dona Senta aqui. Me conta isso. É um segredo. Não posso contar. Conta tudo. Não posso contar, dona Jo. Pode, tem que contar. É segredo, dona Jo. Tem que contar. Me Alejandro conta. Arrumou um namorado. O quê? Ah, é segredo, né? Meu Deus, Alejandro. Contei. Ah, eu não aguento. Ah, eu sou muito X9, né? Alejandro arrumou um namorado lá pro lado da Dias da Cruz. Ele é camelô. Não é camelô? Camelô. Exatamente, dona Jo. Arrumei um boy gostoso, delícia, forte, peludo, camelô. Delícia, é. Dias da Cruz. Exatamente. Não pode dizer pro maricón, porque ele é ciumentíssimo. Estamos separados, mas ele é apaixonado por mim ainda. Sim, eu entendi. E você, Reginel? Eu? É, você. Então, você tem alguma coisa pra me dizer sobre o dia de hoje? Tenho. Tem? Tenho pra te dizer o de hoje que eu tenho pra te dizer que... Então? Você está de parabéns. Ai, meu Deus, estou de parabéns, Reginel. Parabéns está por ser essa grande pensioneira, essa grande mulher. Uma mulher inteligente. Parabéns pelo decote, bonito também. As quentinhas, o que mais... Parabéns por ser gostosa, dona Jo. Parabéns por você. Mas o que mais, Reginel? Ah, e a dona Jo, você sabe como é que eu sou, né? Eu não aguento, eu tô com correspondência na mão, eu leio tudo. E eu quero te dizer... Que hoje é o seu dia. Ai, meu Deus! Aleluia! Aleluia!
Aleluia. Seu dia de pagar boleto. Meu dia de boletos? É, dona Jo, conta de gás, de luz, internet, tem que pagar logo, hein? Senão eles vêm aqui e cortam tudo. Francamente, vocês, hein? Não tenho nem o que dizer. Aliás, eu tenho sim. Vou sair com o meu Romeu, que é muito melhor do que ficar aqui ouvindo... Aliás, eu tenho que dizer assim, seus babacas! Alejandro! Se eu não entro aqui a tempo, você ia dar com a língua nos dentes? Meu Deus! Depois do X9 sou eu! Não consigo me controlar! Ah. Minha língua fica coçando! Ah, então raspa essa língua no bigode! Vai, vai! Minha bunda é um pouquinho maior, mas... Olha lá, peguei no flagra. Ah, garoto, que isso? Quer me matar do coração, cara? Fugindo da festa da própria mãe, ingrata. Fugir é uma palavra um pouco pesada, forte, tá? Eu usaria o termo vou ali rapidinho, tá, mas tá. Eu vou voltar a tempo, tá? Isso, e além de todo mundo esquecer do aniversário da Jo, ela ainda vai ter uma festa vazia. Ó, isso vai gerar um trauma pra ela, hein? Eu sou uma filha horrível, né? Cara, mas eu não me controlo, olha aqui. Só vou te falar uma coisa, Jéssica. Se eu não sair, você também não sai, tá? Ou seja, eu ficando, você fica. Então vamos comigo, cara. Até porque Lindomar não está no episódio, tá sobrando um convite. Se ele tivesse, você também não ia levar ele. Porque lá é cheio de macho, eu sei que você gosta. Meu amor, eu sou ex-piranha nessa temporada, tá? Eu estou monogâmica. E vem cá, por que você não vai dar mole no meu lugar pros boys? Eu soube que vai ter o seu vinho guindando nessa festa, né? Vai, aniversário dele. É, eu soube que ele é gato de perto. Aham. É mesmo? Aham. Não, e você não sabe. Vai ter um quarto separado pra fazer teste do sofá pro remake de Vale Tudo, você acredita? Tipo um dark room? Aham. Você acha que eu vou me vender por causa de um papel na novela das nove? Acho. Você acertou, vamos nessa. Se cuida, Odete Reutemann. Amiga, vai estar bateleninha, hein, a bêbada. Enche a cara de uísque. Onde é que a gente vai, garota? A gente vai no... A gente vai ali no... A gente tava indo comprar vela. Vela pro bolinho da Dona Zona, que vai ter o... Parabéns pra você. É pedido, tem que ter vela. Exato. Agora você vê duas curucucu, duas cobras. Eu, hein? Duas naja. As duas, quando estão juntas de amizade, estão fazendo merda. Eu tenho certeza que vocês vão lá na festa daquele diretor, né? Silvinho e Doni, a gente vai lá, mas é uma coisa que é trabalho, networking. Né? Networking. Exato. Ah, piranhagem agora mudou de nome. Ah, virou networking. Ah, tá, tô entendendo. Agora você vê, se fosse pra pegar um homem do Serol, um homem do Mé, tudo bem. Mas vai pra essas festas de artista. Artista não vale nada, tá me entendendo? Artista não presta, esses homens é tudo ruim. Se fosse pra pegar um homem gostoso do Serol... Não é ruim não, amor. Que é cheio de gato lá na galera de teatro de Jéssica. Os homens sambal? Uhum. Uhum. Tem comida e bebida liberada? Uhum. Tem litrão? Uhum. Eu vou com vocês. Vamos embora, bicha. Ah, viado, eu sabia. Olha, aqui não tem degrau nenhum. Não abre o olho. Não abre o olho. Vem aqui. Pronto, pode sentar aqui. Quando eu falar já, você pode abrir o olho. Já! Ai, que merda, que horror de festa, que horror! Meu Deus do céu! Que mal educado que você é, imigrante, ilegal. O que, que você achou ruim aqui? Achei tudo horroroso. Você misturou todas as festas do mundo numa festa só. Isso tudo foi muito bem pensado. Olha, mau caráter. Você pensou muito bem, pensou em ficar com o nosso dinheiro. Eu quero meu dinheiro de volta agora. Senão eu vou quebrar toda essa festa, eu vou acabar com essa festa agora. Eu vou dar um escândalo. Devolve meu dinheiro. Que isso, Alejandro? Que é isso, cara? Você tá aos berros, gritando pela pensão toda. Você tá histérica, cara. Você tá fora do tom. Esse mau caráter roubou todo o nosso dinheiro pra fazer essa merda dessa festa. Epa! Fala baixo, lá que você reclamona, ridícula. Eu, Ferdinanda, supervisionou tudo isso aqui. Mas tá o homem mesmo, você já viu? Misturaram... Gente, misturou festa junina com coelhinho da Páscoa, com Natal. Isso tá um horror. Gente, para tudo, olha só. Não precisam ficar preocupados, tá? Que minha mãe nunca vai ver essa decoração péssima, por sinal. Porque ela sumiu. Quem
que você tá dizendo, Jéssica? Exatamente isso que você acabou de ouvir. Ela sumiu. Sumiu pra sempre do Vai Que Cola. Como Dona Jo teve coragem de abandonar a gente nesse momento tão delicado, que a gente tá tão fragilizada, né? Coitada da Dona Jo, não aguentou tanta ingratidão. Eu queria ter dado parabéns pra ela desde cedo e vocês não deixaram. A culpa toda foi sua, sua vagabunda! Você sabia de tudo e não contou pra gente. Dá na cara dele! Dá na cara dele! A vontade que eu tenho é dar-me tum-dum-dum! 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 Que isso? Rasgar a calça. Circo! Vocês acharam a minha carteira aqui? Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, Dona Jo! Parabéns! Quer dizer, então, que vocês correram para improvisar uma festa surpresa pra mim. Improvisar, você até ofende a gente, tá, mãe? Que a gente tá planejando essa festa aqui, ó. Tem umas 3 temporadas. Ah, então essa decoração reciclada, vocês estão planejando umas 3 temporadas. Uhum. E vocês não esqueceram do meu aniversário. Vocês estavam todos fingindo desde manhã que tinham esquecido só pra me fazer essa surpresa. Eu fui o único que me lembrei, Dona Jo. Desde de manhã eu queria te dar parabéns. Cala a boca, sua caricata! Eu já falei pra você não falar nada! Você está atrapalhando o andamento. Alguém enfia um salgado na boca dessa garota aí, por favor. Calma, calma. O Marge... É tudo mentira. Eu se esqueci. Eu sei que é tudo mentira, mas admiro a sua sinceridade, minha comadinha. Alguém mais quer dizer que esqueceu também? Não, ninguém não fala nada. Eu não quero falar nada, não. Por mim, eu tô aqui. Só queria falar que muito da decoração foi, né, papel de Cid Lane. Pois é, Jo. A decoração, você gostando ou não, foi de responsabilidade dela, tá? Só pra você saber. Tá. Obrigada. Eu fiz com todo o meu coração essa festa multitemática e eu sou uma pessoa tão especial que, olhe bem, achei a sua carteira. Que... Não precisa abrir agora pra comemorar. E olha só, pra você ficar bem feliz, tá? Eu não vou mais pra festa do teatro, vou ficar aqui até o final. Eu tô feliz. Eu tô muito feliz, porque assim, festa, comemoração, nada disso importa. O que importa é vocês juntinho aqui de mim. Vou chorar. Vocês não valem nada, vocês me passam a perna, vocês me irritam, vocês me esnobam. Ai, vocês são os piores, mas eu amo vocês. Ai, não precisa elogiar. Eu amo vocês. Qual família que não é igual a nossa, não é? O importante é que nós somos uma família, unidos. Eu amo vocês! Também acho, Jo. Mas agora, assim, pra finalizar, a gente só precisa do bolo. Cadê o bolo, Cid Lane? Cadê o bolo? Cadê o bolo? Cadê o bolo? Não, então, tivemos um problema de verba para o bolo, né? Mas eu conheci um artista, tô trazendo um artista maravilhoso aqui que vai trazer uma torta pra gente cantar o parabéns. Quem? O Chico Buarque? Não, é o Chico Bianco. Pode entrar, Chico Bianco! Alô? Como é que é? O Marcos Mion tá tosando o cachorro dele no pet shop? Claro que eu vou, mano! O mundo não pode perder uma notícia dessa. É nóis, mano. Firmeza. Valeu. Hola, hola, que tal? Hola pra todos! Hola, hola pra você também, Sandercito. Hola, sim, que eu sei que você gosta. Ai, eu tô tão feliz. Ai, eu tô muito feliz. Como eu tô feliz, cara? Que bom que você tá feliz, Alexandre. Agora dá licença que eu preciso trampar, mano. Não!
antipática. Não vai me perguntar por que eu tô feliz? Mano, eu tô indo fotografar o Marco Mion que tá tosando o cachorro dele no pet shop. Você tem noção da importância disso? Não, não tenho. Caguei, caguei de estar cagando pra isso. Eu quero te contar por que eu tô feliz, cara. Eu quero te contar. Sabe o que aconteceu? Eu tô quase fechando mais uma festa babadeira pra DJ Aloca tocar. Mano, peraí. Essa festa vai assim, umas pessoas famosas, umas celebridades? Claro que sim, a DJ Aloca é praticamente a pessoa mais famosa desse Brasil. É? E você conhece a DJ Aloca? É. Cadê ela? Alejandro! É a última vez que eu deixo você arrumar trabalho pra mim em festa de criança, cara. Aliás, eu quero que você escreva uma nota agora e mande pra imprensa. Anota aí, por favor. DJ Aloca demite o seu produtor e empresário e vai tirar um ano de férias sabáticas na Suíça. Escreve aí, anda. Mano, peraí. A DJ Aloca é a Ferdinando. E ela anima a festa de criança. Ah, mano, dá licença, ô. Sim, sim, é essa agressiva, desequilibrada. Eu não acredito. Eu não acredito que essa festa tenha sido assim tão louca. Porque, assim, uma festa de 2 anos, de 2 gêmeas tão lindas, 2 anjinhos, Mariana e anjinhos. 2 demônios, né? Porque era uma imprópria invocação do mal, aquelas 2 crianças. 2 Anabeles, querido. Tá? Eles zoaram inteira, Marcelo. Pisaram no meu sapato, jogaram brigadeiro na minha cara. Mandaram tocar 28 vezes, Ciranda, Cirandinha. Eu não aguentava mais, Marcelo, pode isso? É sim, pode sim. Cliente sempre tem razão. Ô, Ferdinando, criança é mó da hora, mas tem que se divertir junto, né, mano? Não tinha como, meu amor. A menorzinha virou pra mim uma hora e falou assim, tia, você usa shampoo de laranja? Eu falei assim, não, meu amor. Por quê? Porque seu cabelo tá um bagaço. Aí eu falei pra ela, babá, aqui, tá, porque não pode ser agressivo com criança, né? Aí ela jogou um chiclete no meu cabelo aqui, ó. Aqui, gente. Pode isso? Pode sim, deixa de ser fresca. Ai, que bicha fresca, que coisa chata. Cara, corta logo essa merda, cabelo cresce. É só trocar a peruca, né, mano? Ridículos, insensíveis. Eu quero minha aposentadoria agora, Alejandro, se vira. Bom, falando em aposentadoria, eu ainda preciso trabalhar, porque agora eu sou o paparazzi do site O Cochicho. Mentira! Peraí, você falou Locuticha. Joy, Ferdinando, adoramos as fofocas do Locuticha. Fofoca não, meu amor. Notícias, tá? É. Sandy é vista comendo pizza. É. Gil do Vigor é flagrado saindo do táxi. Eu Marcos adoro. Magela é visto fazendo pegação no Leblon. Aquele adoro. Gostoso, eu quero fazer pegação com ele. Gostoso, delícia. E tá gostoso mesmo, tá? Tá muito gostoso. Olha só, Anderson. Você que está trabalhando com foto, mídia, celebridade, aproveita, faz um clique meu aqui do Alejandro, enfiando a porrada nesse babaca. Dum, dum, dum! Dum, dum, dum! Dum, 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 dum! Parou os dois! Vocês fizeram perder meu tempo aqui, tá ligado? Eu preciso sair correndo, que eu preciso tirar a foto do Marcos Mion lá no pet shop. Dá licença, vocês dois. Aí. Oh. Até Sanderson tá trabalhando com celebridade, cara. E comigo nada. Você me coloca pra trabalhar em festa infantil, cara. Maricona, dá um tempo, querida. A vida de todo mundo começa assim, na merda. É sério, eu preciso conhecer umas celebridades. Você tá enlouquecendo, né, querida? Coitada, ela tá enlouquecendo. A pessoa mais famosa que a gente conhece é a Teresita, rainha do Serol. Pra você ver. Minha carreira tá mais perdida do que hétero no show da Pablo Vittar. É isso. Agora eu quero te falar uma coisa. Vamos ao trabalho. Maricona, eu tô quase fechando mais um show pra você, show. Tá, meu amor? Ai, jura, Alejandro. Vai ser onde? Aquela pirâmide, finalmente, ali em frente à Copacabana Palace? Não, é a festa das trigêmeas do Lacraia. Não, criança, não. Eu já falei que eu não faço mais com criança, Alejandro. Não quero. Apesar de ter a beleza de Xuxa, o carisma da Eliana e a pinta da Angélica. Eu não aceito. Aliás, eu vou sair, gente. Beijos de luz. Agora devolve e fica na escuridão. Olá, olá, que tal? Sim, aqui é a empresária da DJ Aloca. Sim, Ferdinando tá muito animada pra tocar na festa das crianças. Sim, claro, pode fechar. Pode assinar. É isso, mas é isso que eu tô te falando, sabe? Eu sempre me cobrei muito, entendeu? Muito, por isso, como é que eu vou dizer pra senhora? Eu tenho ansiedade ao ser reconhecido, entendeu? Mas olha só, olha que impressionante, eu tô... Olha aqui, olha isso. Eu tô me sentindo mais leve. Ó, oh, só de falar pra você me abrir aqui. Olha aí, tô até conseguindo fazer isso melhor. Olha aqui, ó. Oh.
Olha isso! Nossa! Que bom, que ótimo! Nem eu sabia que minha terapia era tão boa. Quê? Sua terapia é maravilhosa. Posso falar uma coisa? Sincera, você tem o dom pra isso. Ai, que bom, que você bom. Você tem o dom. Marcelo, então, diga. Agora que você já tá mais seguro, que tal você se abrir comigo, né, sobre a verdade do seu nome? Como é que você... Eu sou o Marcelo Seabra, quer dizer, Marcelo Salgado! Salgado, já te falei 20 vezes isso, pelo Marcelo, amor de Deus, minha terapeuta. Você tá mais seguro, você pode se abrir comigo e falar a verdade. Você está me tratando esse tempo todo como se eu fosse um Marcelo Serrado disfarçado. Não, calma, calma, Marcelo. Não, Marcelo. Calma, não, você é minha terapeuta. Dona Jo, Dona Jo, rápido. Que houve? Que passa? Dona Jo, o teto da cozinha tá bambo, tá quase caindo na cabeça do Marcelo Serrado. Marcelo, o teto? Marcelo. O teto da minha cozinha tá caindo. Dona Jo. Meu Deus, corre, Marcelo, Dona Jo. Um minuto eu já retorno. Calma, corre, sem um problema. Minuto. Calma, calma. Segura sempre... ele aí, não, vou segurar, vou ficar aqui. Pode ir sempre. Que delícia. Enfim, sós. É uma pena que eu não vou poder ficar, viu, meu amor? É uma pena que eu vou ter que ir ali, mas eu já volto. Cuidado. Tá. Calma. Calma. Ufa. Que pressão, né? Pô. Ufa. Vamos lá. Vocês estão me olhando aí, gente? Deixa eu falar uma coisa só. Olha, não vem, não. Calma, não vem. Deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Eu não sei fazer aquele negócio daquele negócio... Como é que ele falou do negócio do Cro, essa coisa, não? Esses bordões. Como é que é os bordões do Cro? Eu já ouvi falar que Divina Ísis, Rainha das Terras Férteis, Pitonisa de Tebas, Magnânima de Ojalá. Qual é a outra? Fiado! Tô transição. É ele mesmo, né? Cheguei. A sua rainha do Nilo. Desculpa. Desculpa, eu não tô entendendo. Quem é você? Desculpa. Ferdinando, Beyoncé Ramírez, Montenegro Timber, de Albuquerque, Pampec, de La Tuscone, de Bolda. Tudo bem? Tudo bem. Mas acho que você tá me confundindo. Não com... tô, não, amor. Não, tá reconheço assim... de longe a sua cara e coragem. Você não mente pra mim, não, tá? Olha só, não vem, não. Eu não sou o Marcelo Serrado. Eu nunca fiz TV. Inclusive, eu tô desempregado no momento, entendeu? Tô precisando de um bico aí, de alguma coisa. Eu te contrato. Vem trabalhar comigo, seu louco. Bora trabalhar junto. Fazer o quê? Eu te emplaco. E a gente faz várias coisas. Com a Lolo, a Ingrid Guimarães. Mas vem cá, mas o que você quer? Fala pra mim, vai. Eu quero que você faça um vídeo, tá? Grave aqui na minha câmera um vídeo, indicando DJ Aloca pra todos os seus amigos bombados e famosos, tá? Vamos lá? Eu vou dar uma ação pra você. Não, vamos lá. Você vai enganar seus seguidores? Deixa eu te falar uma coisa. Eu sou um sósia. Sósia, somente um sósia, não sou esse aí que tá falando, eu sou o sósia. É sim, é ele sim, ele tá de graça, os famosos estão de graça, ele tá de graça. Senta aqui com a titia, Aqui, aqui tá bom. Desabafa um pouco comigo, então, conversa, Marcelo. Então, eu tava falando com a dona Jo, né? Isso, que finge que eu sou a dona Jo. Tá, vou fingir então. Tá. Então, eu tava falando um pouco da minha vida, assim, entendeu? Dessa minha ansiedade de... Ferdinando, peraí, o que você tá fazendo aqui no meu consultório? Que consultório, louca? Pirou, isso aqui é o quarto de Terezinha. Ai, vocês estão muito doidos aqui nesse programa, gente. É. Eu, hein? Olha, eu vou falar pra vocês, isso é um desrespeito gigante. Vocês mentiram até que o teto tava caindo. Sai daqui do meu consultório. Perdão, vambora. Dona Tia, não teve outro jeito, Dona Tia, não teve outro jeito. Perdão. Dramática? Dramática. Né? É. Ela vai ganhar um M, essa garota. Vai, é Shakespeare. Vai, Shakespeare. Gente, pra fora do meu consultório! Amor, você tá gritando. Você tá fora do tom. Deixa eu aqui conversar com o meu melhor amigo aqui, my BFF aqui, pelo amor de Deus. Então. Dá licença, gente. Tira ela aqui, Juliana, por favor. Eu que tenho que sair, né? Então eu me retiro. Ninguém tira a gata, eu também me retiro. Dona Tia, com licença. Vem cá. Chega! Já deu minha hora. Infelizmente, eu vou embora, porque eu não aguento mais ser chamado de Marcelo Serrado, porque eu sou o Marcelo Salgado. Calma, Marcelo Serrado. Aí, me chamou. Não, eu falei Salgado. Não, você não. Não falou Serrado. Calma, você falou Salgado. Pelo amor de Deus, Marcelo Salgado. Você é minha terapeuta. Marcelo. Vamos deixar...